ein Test. Baby, wieso ist der offen Ofen? Wieso ist der offen Ofen? Baby, das ist falsch. Du meinst, warum ist der Ofen offen? Der Ofen offen? Mhm. Nicht der offen Ofen? Nein, Schatz. Warum ist der Ofen offen? Warum ist der Ofen offen? Mhm. Nicht offen Ofen. Mhm. Okay, gut. Você tá percebendo? Quando você fala, ah, der offen ist offen. Was? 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 Você não vai conseguir entender. A pessoa não vai te entender. Você fala, der offen ist offen. O aberto está forno. Was? Tá entendendo? Pessoal, por isso que eu trabalho muito firme, muito forte. Eu puxo minha orelha do meu aluno na pronúncia. Você precisa pronunciar corretamente, mas você só pronuncia correto se você ouve. A gente tem um grupo no Telegram, só as minhas alunas têm acesso. Lá a gente trabalha todos os dias, de segunda a sexta, na pronúncia do meu aluno. Eu envio o texto, eu envio o áudio e eles precisam ler o texto, me mandar o áudio, e eu escuto. E eu vejo muito isso. Em vez delas falarem offen, elas falam offen. Em vez de falar offen, elas falam offen. Em vez de falar muss, elas falam muss. Em vez de falar stellen, elas falam stellen. Então, a gente tem que trabalhar nisso. Se você tem alguém para te ajudar, peça ajuda. Peça para te corrigir. Não tenha medo. Deixe as pessoas te corrigirem. Se você não tem ninguém, vem ser uma aluna minha. Você vai gostar, você vai aprender muito.